Isso aí, gente. Me chamo Robson Andrade. Vem aqui para piadas do Robbie. Vão comigo. Aqui. Vou te contar sobre dinheiro, gente. Dinheiro tá tão difícil hoje em dia, né? Tá tão difícil, gente. Dinheiro aqui em casa é igual carne boa. Só entra às vezes e acaba muito, mas muito rápido. É pior do que água. As notas correm pela mão e só fica grudado mesmo é a moedinha. Né? Aí, nessa brincadeira, eu lembrei de uma piada muito boa, mas vou terminar essa. Nessa brincadeira, eu chamei um camarada meu para trabalhar. Eu falei: Ô Joaquim, vem cá, seu Joaquim. Eu tenho um serviço pra você. Quer ganhar um dinheiro ali? Esses ganha-pão teu não vai dar certo. Vem, fala pra mim. Aí eu falei: Ó, eu tô trabalhando com antena. Montar antena. Aí a proposta pra tu é o seguinte: ele, fala pra mim, agora eu tô interessado. O negócio é o seguinte: é fácil. Tu vende quatro. E eu te dou uma montada. Aí ele olhou pra minha cara. Ixi, rapaz! Não, não, não. É muito trabalho pra mim, né? Outra legal, lembrei agora. Uma senhora tinha uma perereca de estimação. Uma perereca. Aí a perereca dela morreu. A perereca dela morreu. Aí ela levou um taxidermista. O taxidermista foi e embalsamou aquele bicho. Aí ela levou a perereca pra casa. Aí botou lá em cima da lareira. Aí todo mundo que chegava lá via a perereca da velha na lareira. Aí aquela bendita perereca começou uma fedentina, rapaz. Outra senhora que fedor. Aí todo mundo insistiu, a vizinhança pediu pra ela sumir com aquilo dali. Aí ela falou: Gente, eu vou trabalhar. Aí ela pegou aquela perereca fedendo, jogou dentro de uma caixa e foi-se embora trabalhar. E entrou na condução de um ônibus. Aí me sentou-se perto do motorista. Aí o motorista tá ali dirigindo. Nossa, que fedentina horrível! Que é isso? Ô senhora, o que a senhora tá levando aí, ela? A minha perereca! Aí o motorista. Perereca, senhora? A senhora me faz um favor. Leva esse negócio lá pro fundo do ônibus, que aqui eu não tô aguentando mais, não. Aí assim ela fez. Ela foi pro fundo do ônibus. E a viagem continuou. E foi entrando gente. E foi entrando mais gente. E mais gente. E aquela fedentina não parava. E aí os passageiros começaram a reclamar: Que isso, senhor? Que coisa horrível! Que fedentina é essa? Esse já tô passando mal. Aí o motorista falou: Ah, agora não tem mais jeito, gente. Esse fedor tá demais. É o seguinte, você que tá com essa perereca fedorenta aí, por favor, me saia do ônibus agora. Rapaz, rapaz, me desceu, mas foi oito mulheres. Pra terminar, uma zebra chegou numa fazenda. Aí, aquela fazenda grande, todo mundo tem as suas tarefas, né? Aí a zebra, aí foi perguntar pra vaca: E aí, o que eu tenho que fazer? Fala, vai procurando aí, vai pastando, vai vendo todo mundo fazendo as suas tarefas, e qualquer coisa tu pergunta lá pro boi, né? Aí a zebra tá ali olhando, a vaca pastando, os outros, né, todos fazendo os seus afazeres, quando ela viu o boi. O boizão deitado lá, sem fazer nada. Aí ela: Ué, e aí, boizão, tudo bem? Por que que tá todo mundo trabalhando menos você? Qual é a sua função aqui na fazenda, hein, boizão?
Aí o boi respondeu: É, tira esse pijama que eu te mostro. Lembrei da última para encerrar do boi. Sabe qual é a pior parte do boi? A pior parte dele não é carregar aquele chifre pesado para todo lado. É, a pior parte é sustentar a bendita da vaca.